Deve ser a prefeitura. Bom dia, lindo. Tem que deter esse cara e salvar a Lily. Mas não posso voltar agora. Outro dia lindo. Não me lembro da última vez que ficou encoberto ou frio demais. Sempre parece o tempo certo. Sou muito abençoado por ter nascido e crescido em Union. Nunca saí daqui. Nem quero. Eu planejo morrer aqui. Sente esse cheiro de primavera. Os canteiros de flores que plantaram aqui são de admirar, não? Perde por esperar, seu babaca. Ah!
Quem está aí? Tá tudo bem. Harrison, não é? Não sou um deles. Quem é você? Não se preocupa. O O'Neill me mandou. Pensei que eu era o único que sobrou. Tô procurando o núcleo. Cadê ela? Ela tá aqui? Segundo andar. O emissor de campo estável. Emissor? Pode esquecer. Eu tô aqui pra encontrar o núcleo. Você deve ligar o emissor. Ele vai estabilizar o ambiente. Sem ele, Union vai entrar em colapso. Daí o núcleo não vai mais importar. Ligue-o. Vai afetar o poder dele. Poder dele? Quer dizer... Pegue isso. Use para ligar o emissor.
Outro membro da equipe abatido. Queria ter conseguido mais informações. Não se preocupa, Lily. Ainda vou achar você.